O que o golpe de 2016 revelou? O que revelou a eleição de Bolsonaro em 2018? Revelou uma igreja evangélica apodrecida e seu projeto de poder mundano e antibíblico. Revelou o tamanho do envolvimento e comprometimento da justiça brasileira com a bandidagem da política. Revelou a canalice e o mau caráter da classe média brasileira. Revelou o ódio da classe alta pelos pobres do Brasil. Revelou os bandidos que governam o Brasil com provas. Revelou um país de mafiosos com Supremo e tudo. Revelou empresários gananciosos e assassinos. Revelou que a elite não tem projeto para o Brasil. Revelou que uma parcela da sociedade está emburrecida e cega por causa dos seus privilégios. Revelou um país de gente ignorante, desprezível e de sangue nos olhos. Nós vamos resistir.